Olá, meus amigos, minhas amigas, estamos iniciando mais um Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar. Que alegria estarmos juntos pela TV Mundo Maior e pelo Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. Que bom! Vejo com muito carinho todos os comentários que são postados aqui nos vídeos do Pão Nosso. Mensagens carinhosas, mensagens fraternas, mensagens de ânimo, mensagens de coragem, mensagens que enchem a minha alma de alegria e me encoraja a seguir firme neste caminho. Ao longo de todo o ano, vamos ver frases de nosso Senhor Jesus Cristo. Vivemos um momento em que precisamos trazer Jesus para próximo de nossos corações. É fundamental falar de mediunidade, de meditação, de comportamento, de tudo, mas trazendo Jesus como a base das nossas reflexões. A frase de hoje é de Jesus, narrada por Mateus. Diz o mestre Nazareno: "Mas ajuntai para vós tesouros no céu, onde nem a traça nem a ferrugem os consomem, e onde os ladrões não penetram nem roubam." Jesus, narrado por Mateus, capítulo 6, versículo 20. Juntai os tesouros dos céus, ou do céu, depende da tradução. Por tesouros que Jesus nos ensina, não é aqueles que eu ganho no trabalho material, o trabalho digno, o salário digno, não. Aqui nós estamos falando de tesouros que o dinheiro não pode comprar, que um pai e uma mãe não podem deixar de herança para um filho, que por mais que o marido ame sua esposa e seus filhos, não pode deixar em testamento. Estamos falando da conquista pessoal de cada indivíduo. Estamos falando da vontade, do ânimo, do grau de persistência, de como lidar com as dificuldades e superar. E superar. Não adianta conhecer muito, não adianta ter muitos amigos, não adianta ser um poço de intelectualidade se não consegue minimamente ser fraterno, amoroso, caridoso. Não adianta eu saber muito, não adianta eu ser o máximo se eu não consigo ser gentil, se eu não consigo ser doce com a esposa, se eu não consigo ser relevante com o marido naqueles momentos em que ele precisa do meu silêncio, ele precisa do meu abraço ou ela precisa do meu olhar. Não é tudo que eu preciso dizer não. Ah, mas é a minha opinião. Guarde, às vezes é melhor você guardar a opinião para você. Ah, mas é a minha forma de ser. Mas a sua forma de ser não pode gerar a infelicidade dos outros. Então quer dizer que se eu tiver instinto assassino, meu jeito de ser vai ser matando os outros? Ah, não gosto de fulano, vou matar ele, porque é meu jeito de ser? Não é assim que funciona. Eu posso ter meu jeito de ser truculento, isso, aquilo. Todos nós temos o nosso jeito de ser. Mas hoje precisamos entesourar para nós tesouros do céu, fraternidade, amor, pessoas orando por nós, pessoas desejando o nosso bem. Será que se eu morrer hoje vai ter alguém para carregar a alça do meu caixão? Será que se eu morrer hoje vai ter um familiar lá na cabeceira do meu caixão orando por mim? Difícil, porque não temos tempo, não temos visitado os familiares, não temos doado, não materialmente, mas atenção, carinho, fraternidade. Então, ajuntar tesouros no céu não é ficar indo na igreja, não. Não é ficar indo no centro espírita, não. É ser no trabalho, é ser na casa, é ser com os amigos, é ser dentro do templo de oração, este homem luz que o Evangelho nos ensina. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.